Olá, meus amigos. Prazer estar mais uma vez, né? Estamos aqui 30, hoje 30, né? 30 de dezembro, certo? 2023, né? Um forte abraço a todos vocês. Estamos hoje aqui ainda na roça, meus amigos, né? Olha que coisa maravilhosa, né? Estamos aqui no sítio, na roça, né? Finalizando um trabalho aqui, né? Preparando as terras. Mais um pouco de terra aqui para plantio. Quem vem acompanhando nosso trabalho aí sabe como que é, né? Se liga aí a gente vai trazer o sorteio. Vamos fazer o sorteio amanhã. No dia 3, a gente vai. Dia 2 pro dia 3, a gente vai trazer o nome do ganhador, certo? E vamos pedir que o ganhador entre em contato com a gente, certo? O sorteio vai ser amanhã, ok? O pequenininho sorteio, conforme prometido, eu falei para vocês. Estamos aqui em Bodocó, meus amigos, Chapada do Araripe, né? Estamos aqui na Chapada. As previsões para essa semana são boas aqui para a região, né? Quem acompanha aí o nosso outro trabalho, que a gente mostra os plantios, a gente já tem plantado, né? Aqui na Chapada, né? E para a semana as previsões são boas, né? Eu quero desejar um feliz ano novo a todos vocês, né? Cheio de paz e muitas realizações, né? Realize. Cada um de nós tem um sonho, né? Um sonho a ser realizado. E sonho é bom quando se realiza, né? E falar para vocês que a gente vai continuar com a pegada, essa pegada maravilhosa. Vamos ter novidade, né? Vamos ter grandes novidades aí ao longo desse 2024, né? Que temos um ano próximo e abençoado para todos nós, né? Vamos trazer uma novidade bacana, né? Para quem acompanha a gente aí e segue, é uma honra e uma maravilha, né? Estar sempre com vocês. Agradeço mais uma vez, primeiramente a Deus e a todos vocês. Se liga aí no canal, que agora, esse 2024, estamos cheios de novidade para vocês estar realizando seus sonhos, certo? Um forte abraço e até mais, meus amigos. Fiquem todos com Deus. Fui, tchau, tchau.